cansada, sabia? A gente sempre faz as mesmas coisas. Ai, amiga, não tem muito o que fazer. Morar em cidade pequena é assim mesmo. A gente podia criar alguma coisa, né? Criar o quê, Juninho? Ah, sei lá, me ajuda a pensar. Ai, não viaja não, vai. Bianquinha em... De volta para o passado. Quem é ela? Eu não faço ideia, mas é bem bonita. Meu, que carro top esse, eu vou ter que ir lá ver. Juninho, fica aqui. Oi, pessoal, tudo bem? Tudo, e você? Eu tô ótima, vocês não vão acreditar, mas hoje é o dia mais feliz da minha vida. Eu vou poder consertar tudo. Por quê? O que você fez de errado? Não, não é nada. Enfim, qual o seu nome? O meu nome é Bibiana. Muito prazer. Eu sou a Bianquinha, essa é a Ana. Oi. E eu sou o Juninho. Fala aí, meu. Ai, que saudade de ouvir esse meu. Ué, você já tinha ouvido antes? É que eu tenho um amigo que falava isso, mas eu não falo com ele há muitos anos. Entendi. Já tava achando meio estranho. Bom, já que você é nova por aqui, deve estar querendo conhecer a cidade, né? Vem com a gente pode te mostrar, né? Claro. Eu vou no carro com ela. Não, Juninho, por favor, todo mundo vai andando. Você vai junto com a gente. Tá bom. Desculpa, meu amigo. Ai, tudo bem, eu tô acostumada. Bora, gente. Bora. Filha! Filha! Nossa! Que carro é esse? Isso é uma máquina. Olha, aqui é a pracinha, onde a gente sempre se reúne. Se quiser nos encontrar, provavelmente vamos estar aqui. É, literalmente a gente não sai daqui. Tá vendo? O Juninho já até sentou. Juninho, levanta daí, temos mais coisas pra mostrar pra ela. Tô cansado, meu. Não queria ter vindo andando, né? É, você queria ter vindo com o carro dela, tenho certeza. Queria mesmo, e daí? Fala mesmo. Só vou te levar pra dar uma volta. Demorou, meu. Até animei agora, vem. Vou mostrar a quadra pra você. Como foi fácil motivar ele, hein? É. E Biana, você sabia que a Bianquinha também tem um conversível? Ah, Ana, nem se compara com o dela. Ai, que isso? Eu adoro ele. Você já viu? É, lógico. Você é Bianquinha do YouTube. Quem nunca te viu? Bastante gente. Mas o meu sonho é um dia o pessoal gostar muito de mim, se inscrever no meu canal e quem sabe algum dia ser youtuber mais famosa do mundo. Bom, eu tô tentando, né? Amiga, você é uma pessoa muito divertida, engraçada. E quem te conhece não tem como não gostar de você. Eu tenho certeza que quem conhece você segue na hora. Bom, eu seguiria, né? Confia em mim. Um dia você consegue. Obrigada, gente. Ô, vocês não vêm não, meu? A gente já tá indo. Bora. Demora, hein? Nossa, você é muito acelerado. E a gente nem colou pra vocês. Para de graça, vai. Chegamos! Aqui andamos de bike, skate, overboard, roller. Meu, é muito... Juninho, ela já entendeu, tá bom? Desculpa aí, me empolguei só um pouquinho assim, ó. Como sempre, o Juninho falando mais do que deve. Ah, agora você vai começar de novo, olha, Ana. Eu fui o que comentei. Calma aí, desculpa, você falou alguma coisa? Não, nada. Continuando, você fala mais que todo mundo. Eu falo pra... Parou! Vai assustar ela. Olha, tá bom por hoje. Ai, você tá certa, amiga. Eu tô cansada, eu vou nessa. Ah, eu vou também. Eu preciso arrumar minha bike, meu. Mas, ó... Eu quero andar no seu carro, hein? Só você dá uma volta na sua bike. Demorou então, combinado. Tchau. Ah, foi muito bom te conhecer. Eu adorei seu estilo, eu viu? Também, meu. Parece que veio do futuro, tá louco? Vai, vai. Você tem que ir nessa loja, meu. Eu sei, muito boa, né? Muito. Adorei o estilo dela. Depois pergunta pra ela. Tá bom. Você acha que eu tô estranha com essa roupa? Que nada, você tá linda. Só nunca tinha visto esse estilo antes. Mas tenho certeza que vai virar uma febre. Ai, não sei. Acho que eu tô chamando muita atenção. Melhor eu colocar uma coisa mais pra época. Quê? Você é estranha. Viajei aqui. Tudo bem. Tem certeza que você não quer entrar, nada? Sim, sim. Amanhã eu volto com mais tempo. É, o que meu pai tá fazendo? Pai? O que você tá fazendo? Filha, você viu essa máquina? Eu tinha que tirar umas fotos. Pai, esse carro é da Bibiane. Nossa, que carro maneiro, hein? Parabéns. Obrigada. Você se importaria de eu postar algumas fotos desse carro? Não, fica à vontade. Obrigado.
Valeu. Olha aqui, me perdoa. Eu não sei onde enfiar minha cara. Tudo bem, fica tranquila. Me dá um abraço que eu tenho que ir embora. Olha, foi um prazer. Eu gostei muito de te conhecer. Parece que eu te conheço faz muito tempo. Eu sinto a mesma coisa. Tchau. Tchau. Bom, amanhã que eu começo a consertar o primeiro dos 10 erros da minha lista. É sério? Não pode ser outra hora? É que eu preciso resolver algumas coisas antes. Tá bom, já entendi. Eu vou ver o que eu consigo fazer aqui. O que foi, pai? Filha, eu preciso que você faça uma coisa pra mim. O quê? Só preciso que você entregue esse envelope pra um rapaz. Só isso? Sim, mas toma muito cuidado, porque tem muito dinheiro aí. Relaxa, pai, eu sei me cuidar. É sério, filha. Todo o meu dinheiro tá aí dentro. Já falei pro senhor ficar tranquilo, pode confiar em mim. Tá bom, só que eu preciso ir agora. Depois a gente se fala. Tá. Olha quem tá aí, meu! Olha ela! Para que eu sou tímida! Tá, logo você? Conta outra, vai! Bem, a gente veio te buscar que a gente precisa fazer algo maneiro hoje. Então tá! É hoje que eu sou roubada, mas eu vou mudar isso. Gente, vocês não me falaram. O que vocês acharam da Bibiana? Eu gostei dela. Principalmente daquele carrão, né? Nossa, que interesseiro. Ah, Fê. Agora não posso mais nem gostar de carro, meu. Eu não sou interesseiro. Tá. Deixa ele, Ana. O moleque é assim mesmo. Não pode ver um carro que já fica louco. É, faz sentido. Ei, gente. Por que vocês não chamaram a Bibiana pra vir aqui também? Ah, eu não peguei uma dela. Você pegou? Não. Nem olha pra mim, meu. Se você quiser saber o número da placa, eu falo. Ai, Juninho, me poupe, vai. Perdeu. Passa o celular. Passa o celular, garoto. Passa esse envelope. Eu quero envelope. Envelope, celular, dinheiro, tudo. Não, cadê? Não, para. Amiga, você arriscou a sua vida. O que tem de tão importante nesse envelope? Por que você não deu pra ele? Amiga, aqui tá todo o dinheiro do meu pai. Ele confiou em mim. E por que você não deixou na sua casa, meu? Eu acabei me esquecendo. Inclusive, o moço já deve estar chegando em casa pra pegar esse dinheiro. Ah, então vamos comigo, eu levo você. Obrigada. Olha, Bibiana, muito obrigada. Você salvou as nossas vidas. É verdade. Se não fosse você, eu nem sei o que tinha acontecido. Ai, você, gente, foi uma heroína. Que lindos, obrigada. Vamos. Até mais. Tchau, gente. Aninha, a gente vai ter que voltar a pé. É, pelo jeito sim, né? Bora. Thank you.
aqui tá seu dinheiro e desculpa a demora. Tá doido aqui? Tá sim. Boa tarde. Que cara mais chato, não falou nem uma obrigada. Tira o dedo, segura, senão você para de correr. Ele deve ter mais poder. Aí, ó, tá te passando, meu. Fica quieto. Não. Aí, ó, terceiro lugar. Porque você ficou falando. Se você não tivesse ficado falando, eu teria ganhado. Lógico que não, deixa eu te citar aqui. Não, Juninho, olha, eu tenho que falar com a Ana porque ela já tá atrasada. Também? Até arrumar aquele cabelo, passar maquiagem, não sei pra que isso, meu. Isso é coisa de menina que você não vai entender. Mas me explica, pra quê? Se ela vai andar de roller, vai suar, vai ficar descabelada, vai ficar pior que quando acordou, meu. Deixa eu mandar o áudio aqui, vai. Amiga, a gente já tá te esperando lá na pracinha, tá? Vem logo. Vamos. Oi! Então é hoje que eu quebro meu braço. Como eu vou fazer pra eles não andarem de roller? O Juninho, ele é tão teimoso. Ai, mas eu vou dar um jeito. Tudo bem? Tudo bem, você? Tô ótima. Eu tô indo lá pra pracinha ver o pessoal. Tá a fim de ir? Claro, entra aí. Ai, obrigada. Vai ter uma surpresa, meu. Eu tô muito ansiosa. Tá ficando vendo. Juninho! Sério que você montou tudo isso sozinho? Sério, ficou maneiro, né? Ficou muito irado. Mas você tem certeza? Eu ainda não sou tão boa assim. Pode ser perigoso. Vai tirar de letra, meu. E ó, para de olhar pra isso daqui, porque você fez andando de skate, não de roller. Tá bom, vou lá pôr meu patinho. Que legal isso aqui. Vai adorar, meu. Senta aí. Ana, espera. O que foi? Uai, vocês não estão afim de fazer alguma outra coisa hoje? No shopping, no salão, qualquer coisa. Olha, até seria legal, só que o Juninho tá a semana inteira falando que ia fazer uma pista pra gente andar de roller. Então você já sabe, né? Mas esse é o problema, vocês não podem andar. Por que não? Qual que é o problema? Olha, eu sempre achei você bem estranha, tá? Dá licença. Não, Ana, espera. Calma, que isso? Não é nada. Deixa eu ver. Ai, meu Deus, a sua cicatriz é igual a da Bianquinha. Não é só isso, cabelo, sorriso, jeito de falar. Não, não é possível. É, amiga, é possível. Eu sou a Bianquinha. Eu vim do futuro porque tem algumas coisas que eu preciso consertar. Ai, meu Deus, Bianquinha. Eu não tô acreditando. Como você conseguiu viajar no tempo? Como que é você no futuro? Calma, amiga, eu vou te contar tudo. Mas primeiro, você tem que me ajudar porque hoje eu quebro meu braço em 3 partes diferentes andando de roller. 3 partes? Você me ajuda? É claro. O que você tá esperando? Vamos? Vamos. Andava bem, meu? E aí, gostou? Gostei, adorei, meu. Vou treinar mais um pouquinho só até ela chegar. Tá bom, só pra lá. Garantir, né? Vai lá. Opa! Não é pra derrubar tudo não, meu. É? Ana, espera. Eles não podem saber em hipótese nenhuma que eu sou a Bianquinha. Ai, você me conhece há muito tempo, amiga. Confia, relaxa, vem. Vai. Vai, acelera aí, meu. Vai, Bianquinha, tá muito devagar, meu. Calma, Juninho. Primeiro eu tenho que me acostumar com a pista pra depois ir rápido. Ah, depois eu quero ver bem rapidão, então, meu. Pode deixar. Oi, gente, Oi. Cheguei. Oi, amiga.
Olha só que legal a pista que o Juninho fez pra gente andar. Legal. Não vai pôr seu patins? É que assim eu não tô mais afim, sério. Nossa, Ana, que mancada, meu. Você sabe o trabalho que deu pra fazer tudo isso. Ai, gente, e se hoje a gente fizer uma coisa diferente? Isso daqui é diferente, Viviana, você não tá vendo? Ó, vamos fazer o seguinte, vamos pelo menos rodar um pouquinho, porque o Juninho fez com muito trabalho. Depois a gente faz outra coisa. Ah, não. Não? É que não é justo, eu não tenho patins. Mas você não precisa ter patins, fica aqui do meu lado, você vai ver que é bem legal assistir. Olha, é o seguinte, eu tenho um plano. Você chama o Juninho pra dar uma volta de carro, assim ele vai ir e vai esquecer a pista. E eu tento enrolar a Bianquinha de algum jeito. Ai, isso, amiga, boa ideia. E aí, o que vocês estão cochichando aí? Pode falar pra gente, meu. É que a gente tá preparando uma surpresa pra vocês. Pra você mim? Vai ficar assim, ó, doidinho, é sério. Pra mim? É, fala aí, Viviana. O que, que você acha da gente dar aquela volta de carro que você sempre me pede? Fazendo com a minha cara. Não, vamos lá. Sério? Sério. Isso é tudo que eu mais queria. Bianquinha. Pode ir, Juninho. Então demorou, vamos lá. Vamos, tchau. Ai, ai. Amiga, já que eles foram, o que você acha da gente comer? Eu tô morrendo de fome. Ah, pode ser, já que o Juninho não tá mais aqui, né? Onde a gente vai comer? Que tal aquela padaria que você ama? Aquele pãozinho de carne com queijo derretendo? Ai, pode ser, já me dá água na boca. Tá, então bora. Quer ajuda? Quero, vai. Foi. Força. Bora. Oi! Você viu esse vídeo seu que viralizou? Tá todo mundo falando. Que vídeo? Esse aqui, ó. Vai, amiga, agora é a sua vez. Então, eu tava aqui te olhando e não resisti. Tive que vir aqui fazer isso. Como você conseguiu esse vídeo? Ah, mandaram no grupo. Isso era só uma brincadeira que o Iano tava fazendo imitando os meninos. Eu nunca faria isso. Cadê o restante do vídeo? Não tem resto, o vídeo acaba aqui. E pior que tá todo mundo se zoando por causa disso. Oh. Cadê a Bianquinha? A menina beijoqueira? Ai, garoto, como você é sem graça? Ih, que mau humor. Mas ela já foi. Ai, que ódio! Então a gente chegou tarde demais, Ana. Vamos. Pai, eu nunca, nunca mais vou pra escola, nunca mais. Fica calma e me explica o que tá acontecendo. Eu e a Ana, a gente tá imitando aqueles meninos que falam que são garanhão, mas na verdade são muito tímidos. Sim, eu sei como é que é. Na escola eu falava que eu era o pegador, que eu era o cara, mas na verdade eu sempre fui um zero à esquerda. Pois é, só que na mesma hora que eu tava imitando eles, alguém gravou e mandou pro grupo da escola. Esquece isso, filha. Vamos lá fora tomar um ar, tá bom? Tá. Vem comigo. Olha suas amigas aí. Vou deixar você com elas, tá bom? Né? Agora todo mundo vai achar que eu sou daquele jeito. Calma, Bi. Eu sei que pode demorar um tempo, mas todo mundo vai esquecer. Até lá, eu não vou mais estudar. Não tenho cara pra isso. Bianquinha, beleza, gente? Me conta, o que é isso daqui, meu?
Ai, Juninho, não é hora de piada, vai. Viu, Ana? Se até o Juninho, que é meu amigo, tá me zoando, imagina o resto da escola. Eu já sei. E se a gente fizesse um vídeo mostrando como realmente aconteceu? Isso pode funcionar. Você grava pra gente? Claro. Vai, Juninho, presta seu celular. É. Vem cá. Fala, galera. Olha só, tá rolando um vídeo na internet, meu e da Bianquinha brincando, e vocês entenderam de um jeito super errado e totalmente diferente do que realmente aconteceu. Isso tá afetando muito a Bi. Então, assim, a gente veio aqui explicar pra vocês e esclarecer o que aconteceu, né, amiga? É isso aí, gente. Então, antes de acreditarem e julgarem as pessoas, procurem saber a verdade antes. Olha, gente, a Bi tá muito mal pra fazer esse vídeo. Tô vendo, meu. Ah, eu também acho. Acho melhor o Juninho filmar e eu gravo com vocês. Tá aqui. Tá, vai lá, amiga. Pronta? Sim. Vai, tá gravando. Tá, então vamos lá. Ai, amiga, aqueles moleques da escola que acham que são os garanhões já chegam chegando. Eles fazem tipo assim, ó. Vai, agora é sua vez. Ai, eu tava te vendo ali, eu não resisti. Tive que vir fazer isso. Foi, arrasou, amiga. É, esses caras que mais falam são os que menos fazem, né? Ainda bem que eu fico bem quietinho. Ai, Juninho, você não pode falar nada, porque nunca pegou ninguém. É, não é quietinho não, tá? Tentou pegar a Paty por anos, mas... Juninho, você já mandou esse vídeo? Acabei de apagar, meu. Ah, não. Você não tá falando sério. Deixa eu ver. Eu tô só zoando. Ai, como você ama me provocar, né? Gente, como que a Bibiana sabia detalhe por detalhe? É porque eu contei pra ela e mostrei o vídeo também, por isso que ela sabia. Ah, tá, que susto. Achei que foi ela que tinha gravado e postado pro grupo. Ah, imagina, eu vim aqui justamente pra consertar isso. É, ainda bem que consertou, né? Valeu. Imagina se eu paro de ir pra escola. Ainda mais eu que amo estudar. Você não ia conseguir não, meu. Ah, ia conseguir sim. Ia? É, acho que ia, mas ainda bem que não precisou, né? É, pois é, né? É, então, Bibiana, você disse que queria me mostrar uma coisa. Melhor a gente ir, né? É claro, bora. Tchau, gente. Tchau. Tchau. Ana, essa foi tão pouco. É, eu sei. Bianquinha, você não acha que essas duas estão andando muito juntas? Ai, Juninho, para de ciúmes. Eu tô tão feliz. Vou lá contar pro meu pai o que aconteceu. Não sei não. Eu acho que tem alguma coisa errada. Outro vídeo da Bianquinha, eu tenho que ver. Nossa, então alguém realmente armou pra ela. Tadinha, eu devia ter acreditado nela. Eu fui muito injusta. Foi. Sabe o que eu queria? Tipo, agora, agora mesmo? O que você quer? Aquela sua tortinha de frango. Me deu até água na boca. Faz pra mim, por favor. Tá bom, eu faço, mas não hoje. Poxa, eu queria tão. Não, outro dia eu faço, tá bom? Fala aí, galera. Esse aqui é meu primo Juca. Oi, gente. Prazer, Juca. Eu sou a Ana. E eu sou a Bianquinha. Pô, como é que você aguenta meu primo folgado assim, velho? Ah, moleque, você me paga! O Juninho já é doido, agora juntou com esse primo dele. A gente que lute, né? Ué? Amiga? Oxi, do nada você ficou estranha. Não, Ana, eu tô bem. É só um mal-estar mesmo. Me dá uma licencinha. Ué? Eu, hein? Oi, Ana. Ah, oi, Bibiana. A Bianquinha gostou desse menino, né? Eu não sei, eu só sei que ela ficou estranha do nada. Ai, ela gosta dele, olha aqui. Foi uma das coisas que eu vim consertar. Eu vou falar que gosto dele e ele vai falar que eu sou muito nova. Foi minha primeira decepção amorosa. Preciso fazer alguma coisa, você me ajuda? É claro. Tá, por onde a gente começa? Bom, primeiro a gente só não pode... Vai? E agora, mano? Vamos, Juninho. Desculpa, eu tava só brincando. Brincando nada, velho. Você fez eu passar uma vergonha ali pra minhas amigas. Tava brincando, já falei, velho. Tava brincando, tem certeza? Tava brincando. Eu também tô só zoando, manezão. Gostei do primo do Juninho. Tomara que ele fique por bastante tempo.
Ai, amiga, a gente só não pode deixar o Juca chegar perto da Bianquinha. Tá, tá bom, tá bom. Espero que dê certo. E aí? Cadê a Bianquinha, meu? Tô aqui. Que você falou? Você não tá vendo ela aqui? Ela saiu, Juninho, você é besta. Então você tá me zoando, né? Só um pouquinho. Vamos lá atrás da Bianquinha? Vamos? Não. Por que não? Ah, é porque a gente não faz alguma coisa só nós quatro hoje. A Bianquinha não tá muito bem. E vocês querem que eu fique aqui? Agora que eu vou lá mesmo. Ai. E agora? Deu tudo errado. É, vamos atrás deles. O que a gente tá esperando? Vamos. Meu Deus, cadê você, mano? Juca, oi. Oi. Ei, vou falar com você. As meninas falaram que você não tá bem, o que aconteceu? Não, tô bem sim. Eu só vim aqui pra pegar uma água. Você pega ela pra mim? Você ainda pergunta? Já volto. Juca, espera, vem aqui comigo. Cara, eu tô gostando muito dessa cidade. Quer dizer que você vai ficar aqui por bastante tempo, né? Se fosse por mim, eu ficaria, mas vou embora ainda hoje. Ah, entendi. E agora? Preciso contar pra ele que eu gosto dele antes que ele vá embora. Juca, eu preciso te contar uma coisa. Qual foi? Pode falar. Eu tô sem jeito pra falar isso. É que... E aí, amiga? Tá melhor? Tô, obrigada. A gente veio te ver. Ué, qual foi, tio? Aí, Bianquinha, sabe? Obrigada. Ô, Juninho, bora jogar videogame mesmo de jeito, bora? Demorou, mas eu vou te amassar. Mano, você sempre perde. Eu sempre. Perdi antigamente, agora dá até dó. Ah, vamos lá então. Demorou, vem. Não, espera. Obrigado, mano. Deixa eu ir. Amiga, fala sério, vai, a gente conhece. Você curtiu o Juca, né? Ele é tão lindo. Olha, me desculpa, mas não faz nem um pouco do meu estilo. E outra, ele é muito mais velho que você. É, talvez vocês estejam certas. Devo estar carente mesmo. Também, vocês não me dão mais atenção. Ah, é? Para de graça, você não tem noção do quanto você é importante pra nós. Né? Não tem mesmo. Porque vocês estão rindo. Puxa, gente. Imagina, nós três em Cancún. Isso vai ser demais. Amiga, pensando aqui, o seu pai quer mesmo levar a gente? Porque assim, vai sair bem caro, você tá sabendo, né? Eu sei, amiga. Só que foi ele que deu a ideia de levar vocês. Então é claro que ele quer que vocês vão. Eu nunca imaginei que um dia ia sair do Brasil, viu? Como assim? Você nunca saiu do Brasil? Ah, vai falar que você já saiu. Já sim, eu fui duas vezes pro Paraguai. Para, Ana. Paraguai não conta, meu. Paraguai aqui do lado dá pra ir de carro. Juninho, como assim? Já é em outro país. É, amiga, deixa quieto. Ele tá querendo me irritar como sempre. Acho que eu não vejo. Agora toda hora eu tô querendo te irritar, né, Ana? Não é toda hora, é todo dia. Para, meu. Às vezes você é muito chato, sabia? Ah, eu sou chata? Para de ser convencido. Falou o cara mais legal. Eu sou convencido agora, né? É, você acha pra caramba, meu. Eu não me acho. Olha, eu achei que você era meu melhor amigo, tá bom? Eu sou, mas você é chato. Ah, tá bom. Então você é muito chato também. Ei, olha, de verdade, tem que ter muita paciência pra conviver com você. Comigo, Ana? E com você? Não sei como seus pais te aguentam, meu. Olha, você tá tentando sair como bonzão da história. Ah, que não faz bonzão sentido. Que é, meu? Por que você vem ficar comigo só porque eu fui pro Paraguai? Você nunca tinha saído do Brasil. Meu, Paraguai, se eu quiser, eu vou de bicicleta, meu. Olha, agora só porque dá pra ir de bicicleta, como você diz, não é um país. É. Oi? Você falou comigo? Não, mas deveria. Ah, é? Por quê? Olha só pros seus amigos. Viu? Vem cá que eu vou te mostrar o meu mundo. Eu vou te ensinar tudo que eu sei. Você não vai precisar nem de seus amigos e nem de seu pai. E quem disse que eu quero isso? Imagina só, você não tem mais horário pra voltar pra casa. A gente vai poder conhecer o mundo inteiro. É, eu sempre quis conhecer o mundo. Me conta mais. Então, lá nos Estados Unidos é bem legal, a gente pode... Ai, eu tô cansada. Você me deixa até com dor de cabeça. Ah, isso é frescura, Ana. Amiga, você não vai... Oxi, cadê a Bianquinha? Ah, não sei, você também não para de falar, nem vi ela saindo. Agora a culpa é minha só porque ela foi embora. Claro, me poupe, sempre né? É culpa sua, me sempre. Me poupe. Olha, de verdade, eu cansei. Eu acho que a gente não pode nem o que ficar que mais você junto. Cansou? De você. Ah, e eu também cansei de você. Oi, Bibiana. E aí, meu? Oi. Ana, o que foi que eu te pedi?
Fica tranquila, não passou nenhuma menina por aqui, tá? É, não que você tenha visto, né? Porque tava muito ocupado brigando com o Juninho. O que que tá acontecendo aqui, meu? Shhh! A gente não tá falando com você, fica na sua. Ah, quer saber? Cansei, meu. Ana, agora a menina já deve ter feito a minha cabeça. Vai ser muito mais difícil tirar ela de perto. Não vai não, fica tranquila. Eu tiro ela ou eu não me chamo Ana Júlia. E aí, topa entrar nessa comigo? Eu vou sentir saudade de todo mundo daqui. Só que eu quero muito conhecer o mundo. E eu tenho que avisar meu pai antes. Não, não faz isso. Ele não queria deixar. Tá louco? Eu tenho que avisar ele. Faz assim então. Escreve uma carta e diz pra ele que você vai ligar sempre. Tá, pode ser. Tá? Pode parar aí, Camila. Você não vai a lugar nenhum com a minha amiga. Vocês se conhecem? Bom, elas não, mas eu conheço. Lógico que não, nunca te vi na vida, garota. De onde vocês se conhecem? Bom, a gente não se conhece, mas eu sei o que ela quer fazer. Vai, continua. Bom, você vai falar pra Bianquinha que vai viajar o mundo com ela, mas na verdade você vai acabar com a vida dela. Vocês não vão ter dinheiro pra comer, nem um lugar pra dormir e ainda vão ser muito maltratadas. Quem te falou isso? Ela promete isso pra todo mundo, amiga. Isso é sério? Lógico que não. Ah, então me fala, como vocês iam ter dinheiro pra comer, beber, as passagens e viajar e todo o resto? Ah, eu pensei em a Bianquinha levar um dinheiro e depois quando acabasse a gente dá um jeito. É isso que você quer pra sua vida, amiga? Claro que não. Então tá bom, fica aí com seus amigos briguentes, eu não preciso de você. Gente, ela quase me enganou. Ainda bem que vocês chegaram na hora certa. Obrigada. Ai, amiga, essa menina não vale nada. É verdade. Ô, gente, espera. Bibiana, ela tá saindo com o seu carro. Vamos lá. Eu não acredito que ela levou meu carro. Calma, a gente vai dar um jeito. Vou pedir ajuda pro meu pai. Eu preciso dele. Ei, vem cá. Você não precisa do seu carro pra voltar pro futuro? É, eu preciso. Sem ele eu vou ficar presa no passado pra sempre. Ei, você quer achar seu carro ou não? A gente já tá indo. Isso foi só pra dar um sustinho, né? Ana, eu não quero ficar presa no passado pra sempre. Ei, relaxa, você não vai ficar. Que vocês estão cochichando aí? Ei, calma, aquele ali não é seu carro? É sim. Juninho, o que você tá fazendo aí? Ué, vi esse carro dando bobeira, resolvi entrar pra ver como é que é. Ai, Juninho, dá licença, deixa eu ver se tá tudo certo. Claro, tá aí. É, parece que tá tudo certo sim, graças a Deus. Ainda bem que nem precisei chamar meu pai. Você podia me levar pra dar uma volta, né, meu? Ai, claro, nada mais justo, né? Até porque foi você que comprou meu carro. Demorou? Vai, entra aí. Juninho. Tchau, gente. Tchau. Que fala, meu? Bom passeio. Bom passeio. Nunca mais pense em deixar a gente, viu? Tá bom. Só que eu queria conhecer o mundo. Olha, se você quer conhecer o mundo, a gente vai conhecer juntas um dia. Combinado? Combinado. Vamos. Alô? Bianquinha, você tá em casa? Tô sim, por quê? Aconteceu algo muito ruim, meu. O que foi, Juninho? Não vai me deixar preocupada. Vou colar aí. Ai, ai, o que foi dessa vez? Bu! Ai, Ana! Bom dia! Tava distraída, hein? Pois é. E aí, me conta, o que vai acontecer hoje? Ai, amiga, hoje é o dia mais triste da nossa vida. Por quê? Como assim? O que vai acontecer? O Juninho ele vai embora e a gente nunca mais vai ver ele. Você tá zoando? Não, é sério. Tá, e você tem um plano?
Eu tenho, mas eu vou precisar da sua ajuda. É claro! Vamos! Pior que dessa vez só depende de mim. Minha mãe disse que se eu não for bem na prova, eu vou ter que morar com meu pai. Eu sou péssima em matemática. É, matemática também não é muito meu forte. Mas faz assim, vai pra sua casa e estuda bastante, que eu tenho certeza que você vai tirar um 10. Na verdade eu preciso de um 9, senão já era, meu. Quando que é a sua prova? Hoje à tarde. Então o que você tá esperando? Vai logo estudar! Tá, vamos lá, meu. Tinha conseguido ajudar o Juninho na época, ele tirou 7 e teve que ir morar com o pai dele. Mas aí eu lembrei que você é a melhor aluna de matemática da escola, Ana. Você tem que ajudar ele a melhorar a nota. Pode deixar, fica tranquila. Eu vou ensinar tudo que eu sei pra ele. Tá Vamos bom. Lá falar com tá. ele. E tá tudo bem, filha? Que carinha é essa? Não, pai, não tá tudo bem. O Juninho vai morar com o pai dele. Nossa, que bom. Pra mim é uma ótima notícia. Ele mora nos Estados Unidos. Que chato. Eu não sei como que eu vou viver sem meu melhor amigo. Mas ele nunca vai deixar de ser seu amigo, não importa onde ele estiver. Porém, a vida é assim mesmo, filha. Por que tem que ser assim? Juninho, Juninho. Oi, meninas. Oi, onde você tá indo? Tô indo estudar, meu. Tenho uma prova daqui a pouco. Eu sei. Por isso mesmo que eu trouxe meu caderno pra te ajudar a estudar. Sério, Aninha? Pior que eu tô perdida sem essa matéria, meu. Minha mãe disse que se eu não tirar 9, eu tenho que morar com meu pai. Ai, fica tranquilo. Eu vou te ajudar o máximo que eu puder. Você vai ver que é facinho. Sentei. Demorou, meu. Vamos lá, hein? Presta atenção. Tá vendo esse número aqui? Filha, onde você vai? Vou lá na pracinha, pai, encontrar as meninas. Você quer que eu te leve lá? Ah, pode ser. Então vamos, bora. Nossa, agora tudo faz sentido, meu. Depois que você me ensinou, tudo ficou mais fácil. Ai, na matemática, sempre tem um truque pra facilitar. Obrigado, meu. De nada. Obrigado, Bibiana. Eu sinto que você deu uma mãozinha nisso. Ai, de nada, gente. Agora vai lá que você já deve estar atrasado, né? Nossa, eu tô mesmo, meu. Me dá licença. Tchau. Tchau, Obrigado Juninho. Mais uma vez, meu. De nada, vai logo. Ai, esse Juninho. Bora. Vamos. Será que o Juninho vai nessa prova? Boa sorte aí, já. Mas já? Essa prova até que tava fácil, meu. Na verdade, não. Eu acho que o Juninho vai embora. Amiga, ele não vai embora. Lógico que vai, Ana. Ele é horrível em matemática. E a mãe dele falou que se ele não tirar uma nota boa, ele vai morar com o pai dele. E eu também não sou boa pra ensinar ele. Ah, mas a Ana é. Você ajudou ele? Claro, amiga. Fica tranquila. Olha, eu acho que ele vai bem. Só não sei se ele vai conseguir tirar acima de 9, né? É isso que eu tô preocupada. É, agora só não resta esperar, né? Juninho, como você foi na prova? Ai,
não brinca. Você acertou todas comigo. Eu sei, Ana, mas na hora me deu um branco. Não sei o que aconteceu. Ai, então você vai embora mesmo? Juninho, quanto que você tirou? Eu falo com o professor pra ele te dar uma chance. Eu tirei isso daqui, meu. Não acredito! Você tirou 10! Sim, eu vou ficar. Seu besta, agora você me mata do coração. Eu também. Vem cá. Parabéns! Obrigado! Eu vou ficar! Eu sou uma ótima professora, né? Arrasou! Viciada em jogos? Como? Você nunca nem gostou disso! Ai, amiga, eu não gostava. Até eu começar a jogar, ganhar muito dinheiro, ficar viciada e perder tudo. Tá, e como você entrou nessa? Ai, foi de bobeira. No começo eu nem queria, mas quando eu comecei a ganhar, eu não queria mais parar de jogar. Só que eu perdi todo o meu dinheiro. E quando eu tentei recuperar, já era tarde demais. Agora mesmo eu tô lá jogando. Ai, meu Deus, a gente não pode deixar isso acontecer. Vamos? Vamos. Só você pra fazer isso, hein? Ah, quem vê se não faz, né, meu? Talvez. Ei, vocês aí. Nós? É, cheguei. O que vocês querem com a gente? Ah, o que vocês acham de jogar um poker com nós? Não vai dar, a gente tá indo ver uns amigos nossos. Ih, deixa pra lá, a gente tem maior cara de covarde. Vocês acham que a gente tem medo de vocês? É, eu acho principalmente esse aqui. Vamos jogar uma? Claro, por que não? Eu botei fé, hein? Vamos acabar com ele, Samu. Ô, Ana, vai ser muito difícil. Não vai não, fica tranquila. A gente chega lá, tira ela de lá e pronto, tudo resolvido. Confia em mim, vai dar tudo certo. Ai, você não tá entendendo. Hoje eu ganho muito dinheiro. Aliás, é o único dia que eu ganho. Entendi. Bom, vamos pra lá e a gente vê o que a gente faz. Tô fora. É? Parece que eu ganhei de novo. Trinca de reis. Aí, mandou bem, meu. Essa menina é muito sortuda, melhor a gente parar, Samuca. Parar agora? Não, vamos passar tudo, recuperar essa grana. Tá dentro? Claro. Você tem certeza, Bianquinha? Confia em mim, Juninho. Quero ver esses ganham dessa trinca de ice. É, Bianquinha, pra mim não deu, meu. É uma trinca de valete. Eu falei que a gente ia recuperar essa grana? Espera um pouco! Vocês estavam com muita sorte, mas parece que eu tô com mais ainda. Street Flash. Ai, sim! Não, dá essa grana. Então o quê, meu? Essa grana é dela. Aceita, vocês perderam. E olha lá, estão querendo tirar uma com nós. Vai dar nem graça. Bianquinha. Melhor você ir embora, deixa que eu... Não, ajude. Não! Eu vou ajudar você! Vamos fazer aqui? Quem quer sair daí? Sei lá. Ferrou é a Ana. Tá tudo bem aqui? Samuel? Olha, eu acho que seu pai não vai gostar de ver por aqui, né? Não, fala pra ele não, por favor. Tá bom, eu não conto. Mas você não vai mais chegar perto dos meus amigos e nem jogar com eles, tá ouvindo? Prometo. Amiga, deixa ele. Olha só quanta grana eu consegui. É, mas a gente vai dividir isso depois, meu. Relaxa, Juninho. Depois a gente acha mais gente e ganha muito mais grana. Ai, você tem certeza que vale a pena isso? Olha a cara deles por terem perdido. Amiga, jogo valendo dinheiro não é legal, vicia. Principalmente quando a pessoa ganha. E quando perde, ela quer recuperar até o que não tem. É, perdi todo o dinheiro que minha mãe deu pra pagar a escola. É, o senhor que eu vendi, gastei todo o dinheiro, hein? Tá vendo? É isso que você quer? Claro que não. Toma, eu não quero dinheiro de você. Nossa, obrigado. Meu pai não vai ficar mais uma fera comigo. Vocês viram? Vocês querem brigar com a gente. Vocês deram sorte. Quer descer o cacete nos dois. Ah, coitado. Eu tô só zoando, meu. Bom, o que você acha de a gente jogar um pouquinho? Tá maluca? Calma, gente. É sem valer dinheiro, Dan. É porque eu amo esse jogo. Ai, eu também. Vocês estão esperando. Vamos? Vamos.
O que foi? Minha empresa faliu e não tem como a gente continuar nessa casa. Eu preciso vendê-la. Não tem problema, pai. O importante é que a gente vai continuar juntos. Então, filha, isso é outra coisa que precisamos conversar. Você vai ter que passar um tempo na sua avó. E eu preciso fazer um milagre pra recuperar essa empresa. Ah, não, pai. Ficar sem grana tudo bem, mas ficar sem você não dá, não. Eu também não queria, filha. Então você vai mesmo me deixar? Espera, filha. E aí, Bianquinha? Tô aqui te esperando, meu. Juninho, me deixa. Sai da minha frente que eu não tô afim de papo com você. Sai. Ei, espera aí. O que aconteceu? Deixa eu ajudar. Eu não preciso da sua ajuda. E outra coisa. Ah, sai. Me esquece, garoto. Ué? O que foi isso, tio? É uma longa história. Entra que eu vou te contar tudo. Cadê ela, Bibiana? Calma, amiga. Depois da briga com meu pai, vem pra cá. Tá, e você não falou que o tio ia dar um jeito de não perder a empresa? Ah, e ele vai, né? Mas naquela época eu não sabia disso ainda. Eu achei que ele ia me abandonar e me deixar morando com a minha avó pra sempre. Eu acho melhor eu contar pra ela. Não! Como que você ia saber disso? É, faz sentido. Tá, então o que a gente faz? Bom, a gente tem que fingir que não sabe de nada e tentar acalmar ela, né? Ó, ela tá vindo. Oxi, vai fugir das suas amigas agora? Me dá licença, eu não tenho amigos. Como assim? É claro que tem. Nós somos suas amigas. Sério mesmo? Melhores amigas, por sinal, tá? Então tá. Meu pai perdeu tudo. E vai me levar pra casa da minha avó. O senhor que sabe? Eu não queria ficar longe dele. Mesmo que eu tenha que morar na rua. Ai, relaxa. Ele sempre dá um jeito. Dessa vez eu não sei, não. Amiga, se algo der errado, eu posso dormir na sua casa, só pra não ter que ficar na casa da minha avó? Olha, amiga, eu até queria muito. Mas é que a Bibiana já tá ficando lá e você conhece minha mãe, ela não vai deixar. Eu sabia que você não era minha amiga de verdade. Não, espera! Amiga! Ana, o que você fez? Só piorou tudo agora. Olha, eu até queria muito, mas você conhece minha mãe, ela não ia deixar. Esqueceu que não vai precisar? O meu pai vai conseguir recuperar a empresa. Ai, como eu sou burra! Me desculpa. Eu não falei, tio. Esse advogado é muito bom, meu. Eu sabia que ele ia resolver pra você. Agora você não vai mais precisar fechar a empresa. Nossa, obrigado, Juninho. Nem sei como te agradecer, cara. Nem sei. Não tirando a Bianquinha da gente. Falando nela, precisamos encontrá-la. Você vem comigo? Demorou. Meu. Opa! Pai? Ah, é que ela chama todo mundo de pai, você acredita? Inclusive o meu. Pode me chamar de pai, eu até gosto. Mas eu também vou te chamar de filha, então. Ah, eu vou adorar. Você não tá esquecendo da sua outra filha, não, tio? Claro que não, Juninho. Vambora. E vocês? Se vocês puderem ajudar, eu agradeceria. Claro, a gente ajuda sim. Tá bom. Me abandonar. Depois ela não deixa eu ficar na casa dela. Quer saber? Não preciso de ninguém mesmo. Não vai precisar. O Juninho conseguiu arrumar um advogado que vai resolver os problemas da empresa. E nós vamos poder ficar juntos novamente. Jura? Uhum. Desculpa, filha. Eu nunca vou te abandonar e desistir da gente. Aê! E eu mereço abraço não, meu? Claro, Juninho. Desculpa ter te tratado mal aquela hora. Relaxa, vem cá. Tá.
Vai, vamos embora. Vem aqui, espera. Olha aqui, Ana. Eu sempre te tratei como se você fosse minha irmã. Se você tivesse me pedido o que eu te pedi, eu teria feito de tudo pra te ajudar. Nem se fosse pra eu ter dormido no chão. Só que não, você nem tentou. Você não lembra o que eu esperava. Não fala isso, eu te amo, você é minha melhor amiga. Não parece, meu. Agora você só anda com essa daí. Você esqueceu da gente. Gente, não fala assim com ela, ela ama vocês. Ama nada. Pai, me leva embora logo daqui. A Bianchinha me odeia, ela nunca mais vai querer olhar na minha cara. Bom, foi uma das coisas que eu vim consertar, olha aqui. Só que agora aconteceu tudo diferente. Eu acho que eu tô alterando o passado. E agora, o que a gente vai fazer? Eu não quero ficar sem minha amiga. Oh, e você não vai ficar. Vem, vamos pensar em alguma coisa. Mas não mesmo. Realmente a Ana mudou muito, meu. Agora só quer ficar andando de carro pra cima e pra baixo com a Bibiana. É, ainda bem que eu tenho você de amigo. É, isso é pra sempre, meu. Às vezes não sei o que eu vou dizer para um amor que acabei de conhecer. Nossas trocas de olhares já me faz feliz. Imagina. Tio, a Bianchinha tá aí? Ela tá sim, mas ela não quer te ver, Ana. Você dá um tempinho pra ela, porque senão você pode acabar piorando as coisas. Ah, então deixa que eu falo com ela. Piorou. Ela acha que por causa de você, Ana mudou com ela. Ai, tia, você tem que ajudar a gente, é sério. Eu posso tentar, mas eu não garanto. Ai, vem, Ana, vamos embora. Fazendo aqui? Filha, ela queria falar com você. Ah, não acredito que ela fez isso. Agora ela vai falar até pra você. Meu, ela é muito cara de pau mesmo. Pai, eu nunca mais quero ver ela. Ouviu? Nunca mais. Olha o que ela faz com a Bianquinha, meu. Ô, Juninho, o que você tá esperando? Vai atrás dela. Pela primeira vez eu tô perdida. Não sei o que fazer. Como assim você não sabe o que fazer? Você é a Bianquinha. Olha, o que eu faria pra você me desculpar? Eu realmente não sei. Pra mim sempre foi muito fácil desculpar as pessoas. Mas acho que eu gosto tanto de você que não esperava que fosse me desapontar desse jeito. Nossa, obrigada. Ajudou muito, né? Ei, você não pode ficar assim, meu. Juninho, eu achei que eu e a Ana ia ser amigas pra sempre. Eu também. Se você quiser perdoar ela, eu topo. Não dá. Eu não confio mais nela. Tá bom. Mas melhor a gente ir pra dentro. Tá. Alô? Ai, eu tô cansada de ser boazinha com todo mundo. Eu sou muito boba. Eu tenho que mudar isso. Não tem não, meu. Quem tem que mudar é as outras pessoas, não você.
Com licença. Filha, você pode vir aqui um pouquinho? Claro, pai. Juninho, já eu volto, tá? Tá bom, vai lá, meu. O que será que o tio quer com ela, hein, meu? O que, pai? Aconteceu alguma coisa? Com certeza aconteceu, filha. Eu consegui recuperar tudo, mas agora em definitivo. E pra melhorar, eu consegui uma parceria que vai nos deixar muito ricos, filha. Que bom. O que foi, filha? Você não ficou feliz com isso? Desculpa, é que eu tô muito triste pra ficar feliz. Eu vou dar uma volta, tá? Tá bom, filha, tudo bem. Mas pelo menos chama o Juninho pra ir com você. Melhor não. Ele não quer que eu saia sozinha, só que eu preciso disso. Minha filha, que me desculpe, mas eu vou ter que chamar o Juninho. Juninho! Ô, Juninho! O que foi, tio? A Bianquinha saiu de novo. Tem como você ficar lá junto dela? Claro que tem, mas eu tô ficando preocupado já. Eu também, muito. Mas cuida dela pra mim, por favor. Pode deixar, tio. E aí, pensou em alguma coisa? Que pressão, hein, Ana? Esqueceu que foi você que vacilou? Você acha que eu não sei? Olha, tá bem difícil, né? Porque se você não sabe o que você faria pra você perdoar uma pessoa, imagina eu. Olha, amiga, ela tá ali. É a sua chance. Tá, então vamos. Eu ia preferir que você fosse sozinha. Pede pro Juninho te dar licença. Tá bom, vou lá. Desejo sorte. Boa sorte. Bianquinha! Espera aí, meu. Pô, meu, você me deixou lá na sua casa sozinho. Desculpa, Juninho. É que eu preciso mesmo ficar sozinha. Eu não vou te deixar assim desse jeito. Ela não tá sozinha, Juninho. Sai daqui, Ana. É por causa de você que ela tá desse jeito, meu. Por isso mesmo que eu tô aqui. Deixa eu falar com ela só, por não, favor. Não vou deixar mesmo. Calma, Juninho. Pode deixar. Obrigada. Amiga, olha, me chama de Bianquinha, por favor. Olha, você não pode jogar nossa amizade no lixo por um simples erro meu. Eu sei que eu tava errada e já pedi desculpa. Bianquinha, você é minha melhor amiga. E eu amo você. Eu vou lutar contra tudo e todos pra nossa amizade durar pra sempre, eu prometo. Bonitas palavras, Ana. Só que depois de hoje, quando eu precisava me sentir protegida, eu realmente achei que com você eu estaria. Mas claro, eu tava errada. É assim, né? As amizades de gente só se encontram na dificuldade. Adeus, Ana. Não, não vai não. Ela nunca vai me perdoar. Olha, eu sei que você tá triste, mas você tem que me ajudar no item 10 da minha lista. Olha, me desculpa, mas eu tô sem cabeça pra isso e já cansei. Você vai ter que fazer sozinha. Olha, eu preciso de você igual eu precisava hoje. Vai me deixar na mão de novo? Não acho que não. O que que acontece? É, o acidente do meu pai. Eu tenho que salvar ele. Hoje que eu desencalho. Olha ele, todo bonitão. Onde o senhor vai? Filha, você lembra daquela Juliette? Faz anos que eu quero sair com ela. E ela finalmente me convidou. Espera, não é aquela Juliette do Rio de Janeiro não, né? É ela mesmo, filha. Mas aconteceu tantas coisas boas esses últimos tempos que eu até encaro a viagem. Tá, mas não é perigoso você sair assim, na estrada, sozinho? Filha, o pai é piloto, né? Você sabe disso. Então tá, né? Ah, e falando nisso, eu chamei o tio pra vir cuidar de você esses dias, tá bom? Nossa, quanto tempo que eu não vejo ele. Você vai quando? Daqui a pouco, pra não ficar muito tarde também, né? E ó, vai tá gatão, hein? Espera, o que a gente tá fazendo aqui? Depois da briga que eu tive com a Bianquinha hoje, ela não vai acreditar em mim. Você tem razão. Ai, as coisas só estão piorando. Não foi assim que eu planejei. Tá, que horas o tio viaja? Daqui umas 2 horas. Então a gente tem tempo. Vem, vamos pensar em algo melhor.
Claro que eu sei, meu. Já peguei umas ondas lá. Só que seu pai podia levar eu, né? Acho difícil. Ele nem me chamou. Nossa, que egoísta. Quer ir pro Rio sozinho, meu. Ele quer arranjar uma namorada e a gente só ia atrapalhar. Ia nada. Era só largar a gente na praia e já era. Você acha mesmo que do jeito que ele é, ia deixar a gente sozinho na praia? Claro que não, né? Ih, olha quem chegou, meu. Ah, oh, não. Quer vir aqui pra casa? Não, eu cheguei aqui primeiro. Vou ficar aqui. Tchau, depois a gente se fala. Juninho, não vai arranjar briga, hein? Ele desligou? Acho melhor ir atrás dele, mas antes vou falar com meu pai. Amiga, vamos falar com o Juninho, quem sabe ele ajuda a gente. Ah, é, boa ideia. Juninho, você tem que ajudar a gente. Nem vem, Ana. Eu tô do lado da Bianquinha, você sabe. Ué, e nós também. Só escuta a gente, por favor. Não tô afim, foi mal. Calma, você vai escutar sim. Olha, nós somos amigos há anos. E agora, por um simples vacilo meu, vocês fingem que eu não sou nada. Tudo bem, eu entendo se depois disso você e a Bianquinha nunca mais olharem na minha cara. Mas me ajuda pela última vez, por favor. Tá, desembucha, vai. Pai, eu vou precisar sair rapidinho. Se cuida, tá? E toma cuidado na estrada. Tá bom, filha. Eu vou comer algo agora e terminar algumas coisinhas pendentes ficadas do trabalho. Mas pode ir. Tá. Me liga quando você chegar. Claro, filha. Primeira coisa que eu vou fazer. Tchau. Tchau. Olha, o tio vai fazer hoje uma viagem pro Rio de Janeiro. E como você sabe disso? Você não fala mais com a Bianquinha? Ai, como eu sei, não vem ao caso. Só escuta. Bom, vai acontecer um acidente gravíssimo com ele na estrada. Peraí, deixa eu ver uma coisa. Oi. Você virou vidente agora? Cadê a bola de cristal, meu? Não tem bola de cristal, você precisa acreditar em mim. Ai, é verdade, eu sou a Bianquinha. O que você falou? É isso mesmo que você ouviu. É sério, Juninho, sou eu, a Bianquinha. Vocês acham que eu sou otário, né? Por acaso tá escrito otário na minha testa? Olha, Juninho, de verdade, confia na gente, por favor. Não dá. Dá licença. Olha, espera. Você lembra o dia que foi dormir na minha casa e você acordou chorando no meio da noite porque tava todo mijado e eu prometi que nem ia contar pra ninguém? Acredito que ela te contou isso. Era o nosso segredo, meu. Ai, mostra a cicatriz pra ele. É você mesmo, a Bianquinha? Sim, amigo, sou eu. Não acredito. Bonito, hein, Juninho? Até você se virando contra mim, por essa eu não esperava. Espera. A gente não pode deixar seu pai viajar, viu? Nessas horas, ele já deve ter ido. Droga. Não, ele ainda não foi. Quer saber? Acho melhor eu ir embora. Eu vim aqui toda preocupada com você, mas percebi que foi uma péssima ideia. Por que a péssima ideia, meu? Porque eu achei que você era meu único amigo, mas percebi que estava errado. Pois é, eu não sou seu único amigo. Você também tem a Ana. E te apresento a Bianquinha do futuro. Quê? É, eu sou você. Eu consigo sentir tudo o que você tá sentindo. Eu fiz uma máquina do tempo pra consertar uns erros que a gente cometeu. E hoje, o papai sofreu uma coisa terrível. Meu Deus! Vamos! Bom, agora é com elas, né? Eu só espero que dê tempo, meu. Vocês são loucas? Por que vocês pararam o carro aqui? Eu quase bati em vocês! Olha, pai, eu não quero mais que você vá. Eu já até liguei pro tio e falei que ele não precisa mais vir. Filha, mas eu já marquei com a Juliette. Você sabe que eu não gosto de desmarcar as coisas. É, e é por isso que eu comprei uma passagem de avião pra ela. Peraí, quer dizer que ela vem pra cá? Sim! Você gostou? Eu adorei, filha. Mas você sabe que eu queria viajar porque eu adoro pegar a estrada, né? Nossa, pai. Desculpa, filha. Mas o importante é que vai conseguir todo mundo ficar junto aqui.
Peraí, de onde você conhece a Juliette? Aí você já quer saber demais, né? Bom, já que não tem mais viagem, eu vou lá dentro guardar as malas. E obrigado vocês duas, de qualquer forma. Você já comprou as passagens, né? Ainda não. Alô, é da companhia aérea? É que eu preciso comprar uma passagem urgente. Tudo é tão estranho, sabe? Ter duas de mim. No futuro, tudo é possível. E nós somos a primeira a viajar no tempo. Me fala, como que eu sou no futuro? Ah, eu era triste, solitária, foi por isso que eu voltei. Tava com saudade de ser essa Bianquinha brincalhona, feliz e cheia de amigos. Eu não sei por que eu mudei tanto. Ah, é por causa das coisas que aconteceram. Mas eu já voltei, consegui consertar tudo. Tô me sentindo tão bem. Taliana, parece que eles conseguiram. Fico feliz, Juninho. Bom, eu vou indo nessa, tá? Não quero acabar com a felicidade das duas. Ana, fica! Juninho, meu pai não foi viajar. Você não vai acreditar, eu tô muito feliz. Consegui consertar todas as coisas da minha lista. Nem todos. A Ana me contou que um dos itens era o fim da amizade com a Bianquinha. No fim, só ela saiu perdendo. Eu não vou deixar de ser amiga dela. Onde que ela foi? Não sei. Ela saiu daqui quase chorando, meu. Olha, você não se toca que eu não quero ser do meu lado? Nossa, tá bom, desculpa. Amiga, onde você pensa que vai? Eu vou embora, não aguento mais, eu tô cansada. Vai, fala com ela. Levanta daí. Você acha mesmo que eu vou te desculpar porque às vezes você tá chorando? Eu sei que não. Mas fica tranquila, você nunca mais vai me ver. Se isso acontecer, eu vou ter que voltar pro passado. Porque eu não vou conseguir viver sem você. Eu te amo, amiga. Você é sério? Lógico. Vem cá. Senti tanto sua falta. Obrigada. E aí? O que eu perdi, meu? Ah, elas fizeram as pazes. Finalmente eu cumpri minha missão. E vou poder ir embora. Papai? Tio? Oi, pai. Você viu o que você fez? Nossa, tio. Tá acabado, hein, meu? Ah, toma vergonha na sua cara. Você vai ver daqui a 10 anos como é que você vai estar. Tá. Muito pior do que eu. Desculpa, não tá. Olha, pai, eu consegui. Eu resolvi tudo. O senhor tá andando de novo. Por quê? Eu não andava mais? É que não tem um acidente, gente. Ele não sabe. Que acidente você tá falando? Mas que loucura é essa, gente? Esquece, tio. Pai, vocês podiam ficar aqui, né? Saudade de você nessa época adolescente, filho. Não dava problema nenhum. Agora, só dor de cabeça. Olha, pai, eu só dava problema porque eu não tinha os meus amigos. Também? Como que você vai ter amigo desse jeito? E olha, vamos agora pro futuro pra resolver as cagadas que você fez lá. Tá bom, peraí. E não demora, vamos logo. Tá, eu já vou. Eu vou indo. Coisa chata, hein? Obrigada por ser minha amiga e sempre me ajudar. Eu vou te amar pro resto da minha vida. Eu que agradeço, eu vou sentir sua falta, tá? Juninho, meu melhor amigo, nunca mude. Mesmo que as pessoas tentem te mudar. Você é especial do jeito que você é. Obrigado, meu. Faz boa viagem. E, finalmente, eu. Olha, nunca perca a sua inocência e o seu carisma que cativa todo mundo. Essa época da nossa vida é a melhor, então aproveita. E, olha, entrega isso pro papai e fala que eu amo ele, tá? Obrigada, boa viagem. Tchau, gente. Tchau. Tchau. Por que você tá demorando tanto? Vambora logo. Lá você fala com eles, tá bom? Desculpa, pai. Ah, eu precisava. Eu sei, tá, vambora.
chega de tristeza. Vê o lado bom. Pelo menos o carro é do tio. É. E eu vou levar pra ele, passa a chave não, aí. Não viaja, Juninho. Você tem idade pra dirigir esse carro, nossa, né? Pelo amor. Chato, hein, meu? Mas você tem idade pra pegar a sua bike e lá chamar o meu pai. Que tal? Vai rápido, hein? Ah, não começa, hein, Ana? O que foi isso? Que doideira. É, imagina eu que sei de tudo desde o começo e não podia te contar nada. Será que algum dia isso vai acontecer? Olha, eu acho difícil, né? Porque ela já consertou as coisas aqui do passado. Além do mais, que as coisas lá no futuro parecem estar bem complicadas, né? Tio! Ô, tio! Tio! Ô, que foi, Juninho? Fala baixo, cara. Vem. Tá gritando aí. Vem, tem uma surpresa pra você, meu. Cadê a surpresa? Vem aqui comigo. Aí? É. Vamos de carro, é melhor. Não, não dá. Tem que vir aqui mesmo. Confia em mim, meu. Sobe aí. Ô, Juninho, cada um, hein? Aqui, meu. Vai, sobe aí. Ai, Deus. Tá firme? Tá firme. Bora. Vai cair não, hein? Pelo amor de Deus. Não tenho mais idade pra isso. Ai, meu Deus. Aí que chegou, mano. Filha, que loucura é essa que você fez ouvindo a garupa do Juninho? Pai, sabe esse carro que você tanto ama? Sim, essa máquina. Agora ela é toda sua. Mas peraí, esse carro não é da Bibiana? É sim, mas ela deu pra você de presente. Ah não? Então cadê ela pra eu agradecê-la? Bom, ela já foi, mas pode agradecer a Bianquinha, né? Ah, obrigado, filha. Vem cá. Mas eu vou dar uma volta ainda agora. Você quer vir comigo? Não, pai, obrigada. Pode ir. Tá bom, filha. Valeu. Bom passeio, tio. Toma cuidado. Eita. Nossa. Vai com cuidado, hein. Pode fechar. Meu Deus! E agora? Ele foi pro futuro! Oh!